Informação, conteúdo, interatividade, novidades. Isso e muito mais vocês encontram nas mídias da Ampus. Notícias diárias da raça são compartilhadas com as redes sociais, smartphones e tablets. O site da Angus está moderno, atrativo, reunindo qualidade e agilidade na informação. Uma eficiente ferramenta de informação e prestação de serviços. Jornal Angus News. Há 15 anos, a melhor publicação de pecuária Angus do Brasil. Presença nas principais feiras e eventos do setor. No Angus News, o seu anúncio não disfarça e todo mundo vê. Associados, produtores da raça e apreciadores da carne Angus agora contam com um canal exclusivo na web. É o Angus TV, que cresce a cada edição, oferecendo visibilidade nacional à raça. São dois programas inéditos, dias 15 e 30 de cada mês, postados no site da associação, YouTube e aplicativos móveis. A programação inclui o criador e toda a cadeia envolvida na produção, além das redes de varejo e do consumidor. As mídias da Angus estão com ações integradas. Consulte nosso plano comercial e venha fazer ótimos negócios com o público da raça que mais cresce no Brasil.